Bom, seguimos agora com o Coliseu da Guardiã, especial eleições 2022. Vamos conversar agora com Ricardo Melão, ele que é deputado estadual e pré-candidato ao Senado pelo Estado de São Paulo. Estamos também ao vivo com a Gabi Tricânico, ela que fará a primeira pergunta para o Ricardo Melão. Bom dia, deputado. Obrigada por ter Bom dia. aceito aí o nosso convite, por ter vindo, né, nos estúdios aí da Rádio Guardiã da Notícia. Deputado, eu quero saber como é que foi essa composição e essa coragem, né, de deixar a Lesp e se candidatar ao Senado Federal. Gabi, primeiramente, bom dia a você. Bom dia, Doris, aqui presente no estúdio. É um prazer estar aqui com todos os ouvintes, da Guardiã, aqui no grande ABC. Aliás, eu gosto muito daqui, né? Porque a gente, né, estamos Santo André, mas a gente sempre gosta de falar, né, que estamos no ABC, né? Então é como se fosse uma cidade única. Gabi, o que me motivou primeiro, né? Eu costumo dizer que eu não sou movido por ambição de poder e nem por instinto de sobrevivência, né? De querer permanecer na casa, sabendo que eu teria uma reeleição muito mais confortável, mas sim por senso de dever. E eu senti nesse momento. Confesso que quando assumi como deputado estadual não tinha plano de ser candidato ao Senado depois de 4 anos, mas eu senti que esse era um momento que nós precisávamos, primeiro, ter uma representação de verdade para o Estado de São Paulo. O Estado de São Paulo, é que todos nós sabemos, é que gera aí a cada R$ 100 que o governo em geral arrecada no Brasil de impostos, quase R$ 40 vem de São Paulo, é São Paulo que gera. E volta muito pouco, volta 11% disso. Ou seja, nós ajudamos a manter o Brasil, nós ajudamos a manter vários estados, não vemos esses estados se desenvolvendo, infelizmente, em vez do dinheiro, da verba que sai daqui ser destinada para desenvolver os outros estados, né, para que eles possam caminhar com as próprias pernas, eles acabam mantendo lá antigas oligarquias, que são aqueles nomes conhecidos que a gente acompanha no Jornal Nacional desde 2000 e bom, não, desde a década de 90, eu diria. Então, Então, eu eu sinto sinto que que dos dos nossos nossos últimos últimos senadores, senadores, nós nós não não tivemos tivemos também também alguém alguém com com perfil perfil de de sou sou paulista, paulista, ter ter orgulho orgulho de de ser ser paulista. paulista. E quando E quando eu eu falo falo ser ser paulista, paulista, não não é é apenas apenas ter ter nascido nascido aqui, aqui, né? Eu né? Eu costumo costumo dizer dizer que que nasci nasci em em São São Paulo, Paulo, uma uma circunstância. circunstância. Ser Ser paulista é paulista é um um estado estado de de espírito espírito daqueles daqueles que que vieram vieram para para cá cá trabalhar, trabalhar, produzir, produzir, construir construir suas suas vidas. vidas. Esse é Esse é o o verdadeiro verdadeiro paulista, paulista, né? né? E E que que manda manda parte, parte, né? né? Uma Uma grande grande parte parte daquilo daquilo que que ele ele produz produz para para Brasília e Brasília e não não vê vê isso isso voltando voltando para para cá. cá. E E eu eu não não vi, vi, né, né, nos nos nossos nossos senadores, senadores, alguém alguém realmente realmente com com orgulho orgulho com com esses esses valores valores até até o o momento. momento. Nós, Nós, a a característica característica comum comum dos dos nossos nossos senadores senadores é é ou ou é é aquele, aquele, né, né, eu eu brinco brinco que que são são pessoas pessoas que que não não tinham tinham como como prioridade prioridade ser ser senadores. senadores. Porque Porque ou ou são são pessoas pessoas que que encontraram encontraram no no Senado Senado uma uma aposentadoria aposentadoria das das suas suas carreiras, carreiras, foram foram prefeitos, prefeitos, foram foram governadores. governadores. E E aí, aí, né, né, não não querendo, querendo, tendo tendo ainda ainda algum algum nome, nome, alguma alguma exposição, exposição, não não querem querem voltar a voltar a ser ser deputados deputados federais federais ou ou estaduais, estaduais, encontram no encontram no Senado Senado uma uma aposentadoria aposentadoria de de luxo. luxo. Ou Ou são são aqueles aqueles que que queriam queriam ter ter sido sido candidatos candidatos a a governador, governador, por por exemplo, exemplo, né, né, não não conseguiram conseguiram devido devido às às composições composições daquele daquele momento momento e e ganharam o ganharam o Senado Senado ali ali com com um um prêmio prêmio de de consolação consolação do do tipo: tipo: ah, ah, putz, putz, faz faz o o seguinte seguinte então, então, já já que que não não dá dá para para ser ser governador governador dessa dessa vez vez porque porque tem tem que ir que ir outro, outro, vai vai pro pro Senado. Senado. Então, Então, com com esse esse tipo tipo de de representação, representação, nós nós não não vamos vamos nunca nunca receber receber de de volta volta aquilo aquilo que que a a gente gente gera. A gera. A gente gente não não vai vai ser ser tratado tratado com com respeito. respeito. É É algo algo que que vem vem desde desde a a Revolução Revolução de de 32. 32. São São Paulo é Paulo é sempre sempre escanteado escanteado nas nas decisões. decisões. Então Então nós nós precisamos precisamos ter ter alguém alguém lá lá com com esse esse orgulho. orgulho. E E para para piorar piorar nesse nesse momento, momento, uma uma coisa coisa que que motivou motivou muito, muito, e e eu eu tenho tenho muito muito orgulho orgulho de de ser ser paulista paulista e e defender o defender o pagador pagador de de impostos impostos em São em São Paulo, Paulo, na na Assembleia Assembleia também, também, quero quero fazer fazer isso isso em em Brasília, Brasília, de de uma uma forma forma mais mais macro, macro, já já que que o o senador senador é é o o representante representante do do seu seu estado, a estado, a função função dele é dele é estar estar lá lá para para defender defender o o seu seu estado. estado. Você ter uma ideia do governo passado para esse, os repasses da União, né, do governo federal para São Paulo diminuíram mais de 36%. Ou seja, está caindo, está piorando, nós estamos perdendo poder e influência. Então, se a gente não mudar isso, não eleger gente que tem orgulho de ser paulista, não tem vergonha de Vergonha de defender defender isso, isso, não não dá dá para para chegar chegar lá lá envergonhado, envergonhado, né, né, com com aquele aquele sentimento sentimento de: de: ai, ai, meu meu Deus, Deus, eu eu sou sou de de São São Paulo, Paulo, tenho tenho que que falar falar baixo baixo aqui aqui porque o porque o pessoal pessoal não não gosta gosta de de quem é quem é de de São São Paulo, Paulo, parece parece arrogante. arrogante. Não, Não, vamos vamos ter ter muito muito orgulho. orgulho. E E também também é é função função do do senador senador fiscalizar. fiscalizar. Esse Esse dinheiro dinheiro que que está está indo indo para para lá lá
está ajudando a desenvolver os estados irmãos, né? Porque a gente sabe que o sistema que a nossa federação é dividido, os recursos saem daqui servem para ajudar os outros estados. Já que São Paulo é o irmão mais rico, ele tem o dever moral de ajudar os irmãos mais pobres de outros estados. Mas está ajudando? Está desenvolvendo? Não dá, isso não é fiscalizado. Então é por isso, isso me motivou e resolvi assumir essa missão, esse senso de dever com São Paulo para fazer uma campanha conscientizando as pessoas da importância do Senado e que a gente precisa eleger gente que quer ser senador de fato e tenha orgulho de ser paulista, de estar em São Paulo e de defender São Paulo no Congresso Federal Nacional. Agora são 8 horas e 6 minutos, você acompanha na rádio A Guardiã da Notícia, Coliseu da Guardiã, especial eleições 2022. Conversamos com Ricardo Melão, ele que é deputado estadual e pré-candidato ao Senado pelo Estado de São Paulo. Ricardo, me conta quais foram as suas realizações como deputado estadual. Olha, muitas, né? Graças a Deus fizemos um bom trabalho que eu me orgulho bastante, eu e minha equipe, né? A gente não faz nada sozinho. Bom, aprovamos o Código de Defesa do Empreendedor, esse é um projeto fantástico. O empreendedor, infelizmente, quando eu falo empreendedor, gente, não estou falando de grande empresário, tá? Estou falando de qualquer um que resolve abrir um negócio. Pode ser uma lojinha de capinhas de celular no quintal, né, na garagem da sua casa, ou pode ser também uma padaria, um comércio, uma banca de jornal, enfim. Empreendedor é todo aquele que se arrisca para prestar algum serviço e com isso, obviamente, lucrar. O nosso Código de Defesa do Empreendedor, ele permitiu várias coisas importantes para diminuir burocracia e para criar instrumentos para que o empreendedor não seja mais vítima das ações arbitrárias do Estado. É muito comum. Vou dar um exemplo de coisas práticas assim do código, até para não me alongar, um código muito extenso, mas por exemplo, eu não sei se vocês já entraram em padarias assim, principalmente, ou lojas, né? Você vê aquele excesso de alvarás pendurado na parede, eu lembro que eu tinha uma dentista, que eu ia quando era pequena, tinha um monte de diploma lá de tudo que ela era formada, de tudo que ela cursou, etc., das palestras que ela deu. Fica parecendo aqui, não tem nem mais espaço na parede para colocar tanta coisa. Por que não substitui por um QR Code? Né? Por que você não permite, por exemplo, né, em vez de ter tudo em papel, porque você não permite a digitalização desses documentos, né? Quando o fiscal for lá para olhar, tá tudo digital, você tem que ficar guardando em papel durante anos. Precisa ter aquele excesso de papel pendurado na parede, de papéis pendurados na parede. Outra coisa também é, para negócios classificados pelo Estado como de baixo impacto, né, baixa periculosidade, negócio assim, como sorveteria, loja de capinha de celular, negócio simples, para que você tem que pedir autorização para o governo para poder trabalhar, gente? Isso é um absurdo. Eu entendo a autorização, o alvará, quando você vai abrir uma mineradora, vai construir uma barragem, ou vai transportar um posto de gasolina, né, que você lida ali com material que pode explodir, que gera um risco. Agora, para coisa pequena, pelo amor de Deus, né? A gente tem que se desenvolver. Essa foi uma conquista muito importante do mandato. As fiscalizações, eu fico muito contente. Eu fui o deputado que mais fiscalizei nesse mandato. Foram representações que eu fiz, principalmente de obras paradas que eu visitei. Uma, inclusive, aqui no ABC, né, o piscinão do Jabuticabal, que está demorando um tempão. E, né, de tudo que a gente apurou, nós conseguimos gerar 24 processos que hoje estão correndo no Tribunal de Contas do Estado. É função do deputado fiscalizar. O deputado não está lá só para ficar fazendo média com o governador, ficar fazendo politicagem, não. O deputado está lá também para fiscalizar, para cobrar, para ser duro, para responsabilizar quem gerou prejuízo para o pagador de impostos. Prejuízo aqui, né, uma obra parada que custou bilhões, por exemplo, né, e que não está exercendo função nenhuma, é uma obra que de um dinheiro que saiu do pagador de impostos, era do teu bolso, cidadão. Então é um desperdício. E muitas vezes gera coisas até piores, né? Não só lá está parada, vários locais que eu vi, né? Fui até numa escola na Zona Sul de São Paulo ali fiscalizar, virou ponto de uso de drogas, né? Tem pessoas morando ali, usuários de drogas, né? Você acaba degradando a comunidade do entorno. Então, essas fiscalizações foram muito importantes para responsabilizar aqueles que
prejudicaram o cidadão com esse descaso, né, com essa incompetência. E também teve um outro projeto que eu aprovei, que foi uma regulamentação de uma lei que já existia, que era o Código de Defesa do Usuário do Serviço Público. O que, que acontecia? Né? Você liga ali na ouvidoria, o que a ouvidoria faz, né, do Estado, para reclamar de um serviço, você fala, poxa, fui mal atendido num poupa-tempo X. Aquilo lá vai para uma ouvidoria que produz um relatório que depois vai para os responsáveis da área, só vê aquilo como uma estatística. Você não tem retorno nenhum de como aquilo vai encaminhar. Você é apenas um número numa estatística. Com a regulamentação da lei que nós fizemos, agora você tem o direito, né, de saber ali quem que é o responsável pela demanda, né, eles são obrigados a te dar um prazo. Então ali você vai ser tratado de fato como cidadão, vai ter uma resposta e não apenas virar uma estatística. Isso foi uma coisa também muito importante que a gente aprovou. E claro, toda a luta que nós tivemos para não permitir aumento de impostos, que eu considero uma grande conquista, apesar de não ter atingido tudo o que eu gostaria. Né? Então, por exemplo, tivemos aumento de ICMS durante a pandemia para produtos básicos, essenciais, através de um projeto de lei que o governador enviou, né, e foi aprovado na Assembleia, eu combati na época. O aumento de impostos estava disfarçado naquele projeto, não era claro ali para todos os deputados. Nós conseguimos detectar, apontamos, felizmente não deu para barrar o projeto, apesar de ter dado uma boa canseira para o governador para ele conseguir aprovar, e depois conseguimos levar esse assunto para a população. Então, isso acabou se espalhando, as pessoas entenderam que houve aumento de impostos, e depois com a pressão que nós criamos, com o projeto para revogar aquele artigo que permitiu esse aumento, que nós fizemos o projeto, né, conseguimos apoio de 45 deputados dos 94, aquilo acabou gerando uma pressão indireta para que ele revisse alguns aumentos e diminuísse, infelizmente não todos. E do IPVA, né, nós tivemos uma inflação dos veículos, isso consequentemente subiu o preço do seu veículo usado, e isso se reflete na cobrança do IPVA. Foi em média o aumento dos veículos, nós temos mais de 18 milhões de veículos no estado de São Paulo, o aumento foi de 22%, ou seja, se você pagava no seu carro usado no ano passado R$ 1.000, você passou a pagar nesse ano R$ 1.220, ou seja, numa época de recuperação econômica, e o governo cheio de caixa, o governo se gabando que estava com recorde de dinheiro para fazer investimento no ano eleitoral, né, para fazer obras eleitoreiras. Então eu fiz um projeto na época, né, atentei para esse assunto, nós detectamos antes que isso ia acontecer, e eu fiz um projeto para tentar congelar, né, pelo menos como valor de referência para cobrança do IPVA, com a tabela do valor dos veículos do ano anterior, né, para justamente não ter esse aumento. Infelizmente, Doris, Gabi, ouvintes aqui da Guardiã, infelizmente ele não teve o congelamento total, mas a gente conseguiu um parcelamento maior, foi de 5 vezes, né, nesse embate todo que nós tivemos, e conseguimos um desconto maior também para quem pagasse à vista, que antigamente era de 3%, aumentaram para 9%. Era óbvio que eu queria diminuir tudo, mas eu sei que se não tivéssemos lutado, talvez não tivéssemos conseguido nada, mas eu considero vitória, né, mesmo que parcial. 8 horas e 14 minutos, você acompanha o Coliseu da Guardiã Especial Eleições 2022 com Ricardo Melão, ele que é deputado estadual e pré-candidato ao Senado pelo Estado de São Paulo. A Gabi Tricânico está ao vivo por telefone e fará a próxima pergunta para o Ricardo Melão. Deputado, o senhor como pré-candidato, vou fazer uma pergunta bem banal, bem simples, mas eu acho que é importante, né, o ouvinte, quem acompanha a nossa programação. O que de fato faz um senador da República? Não, maravilha, Gabi. Você sabe que poucas pessoas sabem, né? É importante você ter feito essa pergunta. O pessoal escolhe o senador sem saber nem o que ele faz. Imagina como é que você vai avaliar se uma pessoa é boa ou não para aquele cargo, se você nem sabe o que faz aquele cargo. Bom, basicamente, o senador, né, apresenta projetos de lei, analisa projetos de lei apresentados por outros senadores ou deputados. Então o Senado acaba sendo uma casa revisora nesse sentido. O senador também tem função de fiscalizar o governo federal, como que ele está gastando dinheiro, se ele está gastando de forma correta, né, se ele está prestando o serviço que ele deveria prestar. Então essa função também é importante, né, do fiscalizador do senador está lá em cima fiscalizando, olhando. O senador representa, a principal função do senador, se você for ver na lei ali, ele é um representante do seu estado. Então também faz parte
do senador, nas discussões, os projetos de lei que vêm, principalmente do governo ali para serem analisados, faz parte do senador analisar o quanto ele vai impactar no seu estado, se ele vai prejudicar o seu estado, se ele vai beneficiar. O senador tem que estar de olho ali para poder se posicionar e na casa e nas votações de forma a proteger o seu estado também. E uma função extremamente importante, que agora chegou ao conhecimento da população, que o senador ele tem também a função, né, toda vez que você escolhe o diretor de uma autarquia, seja Anvisa, seja ANAC ou qualquer outra, ele tem que ser sabatinado no Senado e os ministros do Supremo Tribunal Federal. Todos são entrevistados, né, a sabatina ela acontece no Senado, o Senado tem que aprovar a indicação que é feita pelo Presidente da República. Então ele tem essa função e o Senado também tem a função de julgar os ministros do Supremo Tribunal Federal se eles cometeram crime de responsabilidade, julgar ali o impeachment, entrar com quando entram com um processo de impeachment de um ministro do Supremo Tribunal Federal, do STF, o senador é que tem a função de julgá-los, né? E a gente sabe que tivemos alguns pedidos aí, eu não analisei eles com detalhes, mas que não foram nem analisados pelo Senado, porque o presidente não pautou. Então, todos esses assuntos envolvem aí a função e o trabalho de um senador da República. Ricardo, se você perder a eleição, quais são os seus planos? Olha, eu gostaria de voltar, né, para a área jurídica, queria de fato advogar, né, estruturar um escritório. Eu acabei aí nesse tempo, trabalhei muito em prefeitura de São Paulo, poder público, depois fui trabalhar numa consultoria privada também e virei deputado estadual, trabalhei antes na prefeitura, acabei ficando muito tempo aí envolvido, né, nas atividades mais públicas. Eu gostaria de estruturar um pouco minha atividade privada. Sou recém-casado, né, então pretendo ter um filho em breve também. Claro, quero ser senador, mas não sendo, vida continua, né, sempre tive na minha vida que a política é um serviço que a gente presta, não deve ser uma carreira, uma profissão. Então eu voltaria tranquilamente aí a advogar, quem sabe até empreender, né, tanta coisa bacana que esses 4 anos que a gente acompanha, que a gente vai vendo, diversas iniciativas aí de grandes empreendedores, startups estão surgindo, que na minha opinião conseguem resolver até problemas que são públicos de forma muito mais competente que o Estado. Então eu iria para uma área assim, algo nesse sentido aí, né? Tudo analisar. Obviamente não estou pensando nisso agora, porque eu estou 100% focado até dia 3 de outubro a ganhar essas eleições. Você disse agora que é recém-casado, eu queria, diga um pouco sobre o Ricardo Melão além do lado político. Ah, ótimo. Bom, Ricardo Melão tem 36 anos, formado em Direito no Mackenzie, São Paulo, né, fui criado em São Paulo capital desde pequeno, sempre morei lá, fiz uma pós em Direito Administrativo, que é o direito da administração pública, né, que estuda as regras que envolvem a administração pública e os seus administrados, né, nós cidadãos, né, como é que ela tem que se comportar. Ricardo Melão é palmeirense, fanático, que aliás está muito feliz com o time, então não perco um jogo do Palmeiras, nunca marque nada em horário de jogo do Palmeiras, isso aí desde pequenininho, né, eu acompanho. E Ricardo Melão, cidadão, também gosta muito de música sertaneja. Então, quando tem show sertanejo, essas coisas, principalmente da minha época, lá na década de 90, quando os amigos, né, que Faustãozinho Chororó, Leandro Leonardo, Zé de Camargo e Luciano, várias duplas aí, né, muito boas, que eu gosto bastante também de ouvir. Esse é o cidadão Ricardo Melão e muito família. Hoje eu não tenho filhos, mas tenho 5 sobrinhos, 2 deles são meus afilhados, filhos dos meus irmãos, então, meu tempo livre, eu gosto muito de estar com eles, né, dedico a isso. Esse é o Ricardo Melão do pessoal, digamos assim. Suas considerações finais. Olha, muito obrigado aqui pelo espaço que vocês nos deram. Queria dizer que o ABC é algo que é prioridade para nós do Partido Novo, não só pelas grandes representantes que nós vamos ter aqui, se Deus quiser, né, tanto o Matias, o Kaique, desculpa, putz, sei lá por quê, fiquei com isso aí, chamei de Kaique, o Proiete, obviamente, né, desculpa, Kaique, ficou, pior que eu acertei teu nome aqui, às vezes acontece, confunde, né? Acontece, é um erro de percurso. Então, o Kaique, o Proiete, né, o próprio Poit, que é daqui, candidato a governador, e é uma região que tem aí, né, mais de 2 milhões e 800 mil pessoas,
e que é prioridade, né? Como o Proet destacou aqui, tinha uma atividade industrial muito mais intensa, que era importante para a economia de São Paulo e que infelizmente caiu nesse sentido. Então a gente precisa recuperar o ABC. E óbvio, defendendo São Paulo, defendendo o pagador de impostos São Paulo, eu queria deixar aqui bem claro que o ABC é prioridade por toda a importância que ele representa. Porque para mim, que sou paulistano, nascido na capital, eu não consigo ver hoje o ABC separado da capital em questão de políticas públicas. É praticamente a mesma cidade, né? A grande São Paulo. Nós temos que tratar como uma malha urbana única, né? Não tem, para mim, essa divisão. Então, por isso, né, agradeço muito aqui a oportunidade de poder falar hoje na Guardiã. Obrigado, Doris, obrigado, Gabi, a todos os ouvintes que nos ouviram. Gabi, alguma consideração para o Ricardo? Obrigada, deputado, por ter vindo, por ter aceito o nosso convite. E sempre que voltar nas regiões que a Guardiã da Notícia atua, seja no Grande ABC, no Alto Tietê ou no Litoral Norte, até mesmo na capital, avisa a gente e vem dar uma palavrinha conosco aí, porque a gente tem uma jornada longa aí até outubro. Ô, bacana, te agradeço muito aí. Passa também no Litoral, transmite ali. Então, ótimo, Alto ABC, o Alto Tietê, o Litoral Norte. Então, um abraço a todos eles dessas regiões também. Conversamos agora com Ricardo Melão, ele que é deputado estadual e pré-candidato ao Senado pelo Estado de São Paulo.